Você que se liga na Globo. Aqui na cabine da Globo eu estou absolutamente privilegiado. Tem o Júnior e tem o Arnaldo César Coelho. À medida que o jogo for se desenvolvendo, eu faço o primeiro contato com eles. Você é nosso convidado, vem com a gente. São imagens ao vivo do estádio no Beira Rio, em Porto Alegre. Autoriza Vinícius Araújo. Bola rolando, está valendo. Edenilson ergueu a cabeça, procurou opção. Bateu direto. Sensacional, teve a chance. Chega rasgando e tirando dali. Tá difícil, tentou se virar no talento. A devolução mais atrás. Rodrigo Lindoso. Falta nele. Deu, foi a última. Eu interpretei certo, Paulo César? É isso aí. Roberto, faça o seu pedido no iFood com o cupom de desconto Jogão sem o tio 15. Então tá, Cartolouco, vou baixar aqui o aplicativo do iFood, Jogão 15, é o cupom de desconto, R$15 de desconto na primeira compra. Tá bom. Valeu, Cartolouco. Vamos nessa, né, maestro? Claro. É, vai chegar em boa hora. Tentou o passe.
Boa bola. Sai jogando sempre em velocidade. Tá jogando do jeito que gosta. Mais uma bola longa. Mais o passe lá na ponta esquerda. Trabalhou. Linda bola. Alisson. Marinho. Roubada de bola. E a falta sobre ele. Deu. Foi a última. Esse é aquele sinal que o árbitro deixa claro que aquilo é o limite. É o limite que o jogador pode chegar. A partir daí, advertência com cartão amarelo. Edenilson. Toca mais à frente. Cruzamento. Marinho. Vai dominando. Entrega na esquerda. Segue 0 a 0. Limpou bem, vai levando. Vai para cima da marcação, tá na área. Bate pro gol! Domina, tenta a jogada individual. Toque de cabeça! Que saber de brincadeira não, torcida aplaude. Está encerrado o primeiro tempo e daqui a pouquinho nós voltamos. Futebol na Globo, aqui é emoção. Quem que jogou melhor no primeiro tempo, Caio, dos dois? Eu acho que muito parelho, nenhum dos dois foi destaque. Tudo pronto. Autoriza. Começa o segundo tempo na tela da Globo a partir de agora para você. Trabalhou. Linda bola. Recebeu. Botou na frente. Dá de bico pro alto. Paolo Guerreiro. Entrega mais à frente. Tentou o passe, a ideia é boa. A execução foi um pouco forte demais. Alisson. E a bolinha anuncia que tem gol acontecendo. Falta nele. Chance de fazer. Futebol na Globo, aqui é emoção. Vivo, o dobro de velocidade. Chegou 4G mais. Jogadores vão num compromisso tático forte aí, não permitindo espaços. Cruzamento. Chega rasgando e tirando dali. Mas o passe lá na ponta esquerda. Cruzou. Acabou dando uma espanada, a bola subiu. Está na beira do campo, prontinho para entrar.
Levando, costurando. D'Alessandro. Bateu direto! Futebol na Globo, aqui a emoção. Sadia, agora com 30% menos sódio. Não fica um time previsível, né? Que você sabe que joga somente daquela maneira. Tem jogadas de velocidade, bota a bola no chão e isso complica principalmente o adversário quando ele não tem uma capacidade muito grande de marcação. Marinho. Não conseguiu o domínio. Se manda pela direita. Que é isso? Gol! Do Internacional! A 0. Quarenta minutos do segundo tempo. Falta nele. Último minuto, na verdade, últimos segundos. Não há mais tempo. Apita.